voltava a dar o testemunho do que eu acreditava que Deus ia fazer na vida dele. Naquele domingo que eu dei o testemunho aqui, ele ainda não tinha sido marcada a cirurgia dele. Quando foi na segunda-feira, eu recebi o recado que ele havia internado para fazer a cirurgia. Ele estava com câncer no intestino. Fala que o bom meu câncer, né? Irmãos, ele ficou quase 7 horas fazendo cirurgia. Uma cirurgia muito demorada. Né? Minha cunhada, né, que é a irmã da esposa dele, toda hora ligava para mim. Mas até agora, o Elinho, que nós chamamos de Elinho, até agora ele não acabou de operar. Mas está demorando, mas até agora ele está na sala de cirurgia. Estava o filho dele, a filha dele esperando, né? Ele mata da cirurgia, da boca, gente. Pelo amor de Deus, Deus está operando ele, né? Né? Descansa no Senhor. A gente tenta crer também, né? Às vezes ele recebe a seta, o diabo lança a seta. E ele fez a cirurgia, e a cirurgia correu assim 1000 maravilhas. E o médico foi tão satisfeito com o decorrer da cirurgia, eu mandei ele para casa. Que bom, né? Correu tudo bem. Quando passou mais ou menos uns 3 dias que eu tive para casa, eu liguei para ele. E ele me chamou de comadre, porque ele é padrinho de uma das meninas da Brenda. Foi uma. Eu estou muito inchado. Aí eu enchei demais, eu não estou dando conta de andar. E eu fiquei assim, um pouco preocupada, né, com a situação dele. Eu não parei de orar para ele, estou orando. Eu falei, olha, você precisa de um médico, tem que ir no médico, voltar no médico para ver o que é. E eu não tenho ânimo nem de levantar. Eu fiquei preocupada, falei, Deus, misericórdia. Quando foi dia, quarta-feira agora, dia 10, piorou de uma tal forma que ele saiu de casa carregado. Tão ruim que ele estava. Sabia, falou assim, mãe, eu acho que o Elinho vai morrer. Eu falei, eu não quero nem pensar. Ele é uma pessoa. Ele é assim, mais amável do que a esposa dele. A esposa dele, que é minha cunhada, você tem mais contato com ele do que com ela. Ele é uma pessoa muito carinhosa, uma pessoa pra cima. Você nunca vê ele triste. É uma pessoa sempre com alto astral. E ele sempre fez essa pessoa assim. E todo mundo gosta mais da conta dele, os sobrinhos, os cunhados, tudo gosta mais dele. E eu pensei comigo assim, eu não quero nem pensar no resultado. Não quero nem pensar. E eu lembrei, falei, misericórdia. Eu falei, nossa, ele piorou e agora ele vai morrer. O casamento da Sabrina é sábado. Falei, Jesus amado. Falei, meu Deus. Falei, se ele vier a morrer, que clima que vai ter no casamento? Não vai nem dar para cancelar, porque já está em cima. Eu falei, Deus, eu não me considero egoísta. Eu falei, mas se o senhor tem um plano de levar ele, não leve. Ele quer o casamento, por favor. Eu falei, Deus, não, vou fazer o contrário. Eu falei, mas ele respondeu. Jesus pediu só uma outra coisa. Eu falei, eu sei que a vida está nas mãos do Senhor. Eu falei, não leva ele, não. Eu falei, deixa ele viver mais um pouco, ele nem teve oportunidade de conhecer o Senhor. Eu falei, ele andou anos e anos dizendo que era católico, mas ele não te conhecia. Eu falei, não leva ele, não. Eu sei que a vontade é feita do Senhor, mas eu queria pedir, faz a minha. Eu falei, faz a minha, faz a nossa. Permite ele viver, Senhor. Ele dá para ele uma chance, e aí ele foi orando, pedindo. E aí eu fui visitar ele na segunda-feira, ainda transcorreu, né, o casamento. Minha cunhada ainda falou que ele ia fazer um exame na sexta-feira, e ela falou assim, eu não vou dar o resultado para não atrapalhar vocês com o clima do casamento. Mas a gente já estava com a mente, né, ligada nele, pensando nele. E aí quando foi no domingo, ela pegou e me ligou, e falou comigo assim, olha, só um milagre. O estado dele, o médico falou que está conduzido. Descobriram que ele está com pneumonia dupla e ele está com anemia dupla. Eu falei, não, tem que ser dupla, tem que ser, né? Tudo duplo. E ele está perdendo líquido. O médico não descobre que líquido é esse, da onde está saindo o líquido. Eu falei, não, Deus, misericórdia. Eu vou lá no hospital, vou orar para ele. Aí eu fui, marquei com a minha sobrinha e eu fui na segunda-feira. Aí cheguei lá todo entubado, assim. Então eu fiquei com misericórdia dele, assim, muito grande. E vinha na minha mente, assim, eu pensava comigo, ele vai morrer. E uma voz falava assim, cadê a sua fé? Eu também.
Deus, essa voz é de quem? Essa voz é do Senhor, é meu pensamento. Qual o pensamento que é meu, qual que é do Senhor, qual que é de certo lugar? Eu preciso distinguir, né? Que voz é essa que estou ouvindo? Perguntando onde está a minha fé, porque a fé está no Senhor. Se o Senhor está me perguntando, vou responder para o Senhor, está no Senhor. Se é o diabo também, vou responder para ele, minha fé está no Senhor. Eu vou responder para mim também, a minha fé está no Senhor. E aí eu fui, né, para lá para poder visitar ele, e 3 horas ia ser o médico ia dar o quadro clínico dele. Aí eu fui com minha sobrinha dele também, né, filho dele não. Aí quando nós entramos, eu vi ele todo entubado ali, né, todo com aquele coisa na boca, assim, para respirar, porque ele não estava respirando. Ele estava muito fraco, debilitado, então ele estava tendo como respirar, estava tendo que colocar dele o oxigênio. Eu tive vontade de chorar, eu falei, não vou chorar, você pode. Porque se eu chorasse, começasse a chorar, ele ia ficar pior que estava e minha sobrinha ia ficar pior que estava. Ela chorou demais. E eu fui orei para ele. Orei para ele e falei, Deus, credo, eu creio. A minha fé me faz eu creio. Que eu ministro sobre a vida dele vida. Que eu ministro a cura. Que eu não aceito que ele morra. Porque se o Senhor teve um plano de morrer, vai acontecer igual com Ezequias, vai mudar os planos. Ele não vai morrer. Ele foi orei, comecei a ministrar e tudo, e o meu, estava de olho fechado, do lado do olho assim, chorava assim, as lágrimas de cima. Meu sobrinho chorando demais também. E aí nós saímos para poder, né, passar pelo quadro clínico de uma psicóloga médica, uma outra médica, era uma junta médica. Perguntou quem eu era dele, perguntou quem a menina era, e ela falou, olha, não vou escolher. Então eu falei assim, qual que é a chance dele? De vida? Ela, nenhuma. E ela falou assim, olha, o estado dele é muito grave. Ela falou, ele pegou a pneumonia, ele pegou não sei o quê, pegou não sei o quê, foi falando tanta coisa que ele pegou, porque eles falam umas linguagens que a gente não entende, né? Eles conhecem a doença aqui fora por um nome, mas lá eles dão outro nome. E ela falou, e o estado dele é gravíssimo, só um milagre. Eu falei, mas eu creio em milagre. E ela, né, conversou e tudo, explicou, ela falou, ele está com um líquido que a gente não sabe da onde está vindo esse líquido. De cor escura, não é normal. Ele está com o pulmão totalmente congestionado. Ele não consegue respirar. Nós tentamos tirar o aparelho dele, ele não conseguiu respirar. Com anemia. Mas ele saiu daqui sem nada, depois pegou tudo. Ela prova a enfermidade, foi a causa de ter trago todo esse transtorno. E nós estamos conversando um pouco assim, e na hora que eu levantar, eu olhei para a mão delas, eram 3 médicas. Eu falei, olha, eu ministro nas suas mãos a unção de cura. Deus vai usar vocês como instrumento na mão dele para salvar a vida do meu cunhado. E elas responderam, amém. Aí nós saímos. E aí eu cheguei ali em casa e liguei na mesma hora para a mãe, para a Alex. Me faz o favor, ligue agora para as intercessoras. E pede para interceder pela vida do meu cunhado. Para jejuar, pagou um preço durante 7 dias pela vida dele, que está entre a vida e a morte. Irmãos, o negócio foi assim tão rápido, o agir de Deus foi tão rápido, que a filha dele ia chegar lá mais tarde, para poder, né, saber como é. Quando ela chegou, o resultado já era outro. As médicas falaram assim, incrível, ele tem uma melhorada assim, instantânea, foi algo sobrenatural. E eu falei, nossa Deus, o Senhor é tremendo. E nós continuamos orando, né, e ministrando a cura na vida dele. Mas quando foi ontem, ela me ligou e falou assim, se eu contar com vocês, não vai acreditar. O pulmão dele não tem mais nada. A anemia dele, você sabe onde ela foi? Melhorou assim, gradativamente. E não tinha previsão de quando ele ia sair do CTI. E ela falou assim, agora se eu querer levar ele para o quarto. Eu já tem preparado o quarto para levar ele. Só que eu falei, Deus, não permite que ele vá para o quarto. Eu falei, ele precisa ficar lá, ele precisa de um acompanhamento. Porque ele vai para o quarto, o tratamento não é o mesmo. Por mais que Deus tinha operado, a gente sabia que ele estava fraco, debilitado. Logo depois ela me ligou e falou assim, voltaram com ele para o CTI. Eu falei, glória a Deus. Eu falei, as mãos de Deus estavam presentes. E ele tinha feito a biópsia e o médico chamou a família e falou, olha, nós ainda não temos o resultado da biópsia, mas ele está com câncer de intestino. E a chance dele é...
Quando é hoje, ela está inibida, porque o resultado do exame deu negativo. Glória a Deus! A própria dele deu negativo. O médico virou e falou assim: entendo o que aconteceu. Falei para a cunhada: fala para a filha dele, para falar para os doutores. O doutor Jesus. Amém. Eles não conseguem entender, mas o doutor Jesus operou na vida dele. Glória a Deus! Louvado seja o nome do Senhor, glória a Deus. Então essa palavra, ela veio confirmar isso que o Senhor Jesus falou. Que esses sinais teriam de acompanhar aqueles que crescem. E nós precisamos de crer que Jesus fez essa promessa. Que nós deveríamos de orar pelos enfermos, eles deveriam de ser curados. Mas se eu for ficar dando testemunho aqui, irmãos, de tantas oportunidades, aquela misericórdia de Deus que o Senhor já me concedeu de orar para pessoas e elas serem curadas. Às vezes até cura simples, de uma dor de cabeça, de uma dor de dente, né? Mas mãos câncer. Só Jesus. Só Jesus. E o dente da doença vai lá arrancar, ele melhora. Né? Às vezes está com uma dor de cabeça, você toma um comprimido e né, a dor passa. E outras né, enfermidades, às vezes. Um remédio soluciona, mas o câncer, a AIDS, só Jesus. Só Jesus ele pode curar. E o Senhor ele tem cumprido nas nossas vidas essa promessa que ele fez. Ele falou que se nós crescemos, esses sinais haveriam de acompanhar todos aqueles que crescem. E nós precisamos de colocar a nossa fé em prática, nós precisamos de crer. A gente não pode aceitar o inimigo lançar a seta da dúvida, porque o diabo entende muito fazer isso. Aos olhos clínicos, na hora que eu cheguei lá, olhei para ele, não tinha chance nenhuma. A notícia, logo após que saísse do hospital, era assim: ele morreu. Tão mal que ele estava. Mas Jesus, o Senhor Jesus, quando ele entra, Jesus ele entra num lugar, o milagre acontece. O milagre acontece. E essa palavra aqui, ela é poderosa. A palavra do Senhor, ela é poderosa. E nós temos que crer e colocar ela em prática. E eu fiz até um questionamento com o Senhor, não vou citar o que, eu estava pedindo ao Senhor uma bênção material. E Deus não me deu, eu estava crendo que eu ia receber a bênção. Fiquei até frustrada quando não aconteceu. Meu Deus, eu nem sempre depende da nossa fé. Mas eu pude prestar atenção que há diferença entre o material e uma coisa física. É uma cura, uma libertação, uma restauração. O Guilherme perguntava aqui, né? Nós cremos, né? O Senhor não falha. E realmente Deus ele não falha.